jogada de bola aérea. E no primeiro chute do Londrina a gol, ele deu o rebote, ficou todo atrapalhado ali, cedeu o escanteio. Nesse Maiquinho com ela, tentou fazer o giro, chega para fazer o corte, tira da linha defesa do Londrina, a bola bateu ainda, ficaram a zero. Londrina e Operário, a bola foi lançada comprida, chega para brecar tudo ali o jogador Andrei. Andrei fazendo o giro, buscando o Nenê, Nenê faz a abertura para Maicon na direita, Maicon evita a saída, matou no peito, desceu pro terreno. É verdade, vai fazer falta em 42 minutos do primeiro tempo, 0 a 0. Nenê recebe pela esquerda, Nenê faz o lançamento para Bahia, Bahia recebe na marca tocada, girou, soltou ali para meia, para Denis, fechou para o meio, levantou para a boca do gol, subiu a zaga, cortou, caiu a bola, faz o retorno para Gilson, Gilson está no meio do gramado, faz a inversão lá na ponta direita, buscando o Maicon, subiu, cortou de cabeça o lateral, giro, passe para meia, olha o Londrina chegando com Paraíba, Paraíba recebeu, tentou o drible, foi desarmado, sai do campo de zaga, reta aqui do Operário, já faz o lançamento cumprido para o comandante Bahia, Bahia faz a devolução, meteu o passe no comando, na chance no gol do Operário, saiu o goleiro Reba, demorando para sair esse gol, a bola foi levantada de pão lá na ponta direita, acompanha apenas o lateral esquerdo, Nenê, vai para a bola o Everton, Nenê tirou de perna esquerda ali.